Oi, pessoal, tudo bem? Eu estou aqui na loja Corindon, que fica no Megapolo, aqui em Goiânia. Gente, a loja é muito chique. Eu adoro a Corindon. Eu já mostrei a Corindon aqui para vocês. Ela é uma moda boutique, tá? Atende perfeitamente quem tem boutique ou para você que tem um público diferenciado. Essa loja se encaixa perfeitamente no seu perfil. Gente, eu sou apaixonada pelas roupas da Corindon. A Corindon tem peças de R$ 39,90, tá? A R$ 144,90. Eu não posso falar aqui na loja o preço unitário de cada peça. Por quê? Porque a Corindon, ela despacha para todo o Brasil, para grandes lojistas. E aí o que que acontece, gente? Não pode, né? Todo polo de grande atacadista que vende para boutique, eles não costumam falar preços, tá bom? Mas aí vocês têm uma noção, aí vocês entram em contato aqui no WhatsApp, que vai estar em toda a extensão aqui da tela, e conversa aqui com o pessoal para vocês estarem adquirindo. Querido, tá bom? Olha que peça maravilhosa! E detalhe para falar, gente, as peças aqui são muito diferenciadas. Esse tecido é uma viscose, mas é uma viscose pré-lavada. Então, assim, já tem todo um trabalho agregado aí, né? É um tecido de muita excelência e um produto de muito diferenciado. Olha isso aqui, que coisa mais linda! Os botões da peça, gente, todo em madeira. Cada peça mais linda que a outra, tá? Tamanho, pessoal, PM e G. Legal, né? E com várias opções de cores também. Eu estou assim encantada com todos. Eu nem sei falar para vocês qual que eu gostei mais, porque está muito chique essas peças, não é mesmo? Agora, Kinarara, gente, está recheado de peças incríveis. Olha, eu sou cliente aqui da Corindon e posso falar para vocês com precisão que as roupas são maravilhosas. Eu amo comprar roupas aqui, tenho várias e posso dizer para vocês que são peças muito diferenciadas, né? Olha que tecido perfeito, gente. Olha essa manguinha que está super em alta, né? Como eu disse para vocês, aqui na Corindon você encontra de tudo, tá? Desde uma peça mais básica, as peças mais diferenciadas, tem cada uma mais chique que a outra aqui, tem conjuntos. Não, gente, olha isso aqui. Não é o conjunto, mas você já poderia fazer, não é mesmo? Então aqui você pode comprar peças unitárias. Eu vou pegar para vocês aqui o conjunto dessa peça. Olha que coisa chique, gente. Inclusive no final do vídeo vai ter um modelo, tá? Que vai estar usando as peças e aí vocês vão ter uma noção como fica. Gente, que conjunto chique, né? Não dá vontade de levar um de cada cor? Maravilhoso. E tamanho PM e G envia para todo o Brasil. Gente, tem umas peças aqui, eu que já dei uma olhadinha aqui. Nossa, eu estou apaixonada. Olha isso aqui. Aqui você encontra desde peças, como eu acabei de mostrar, na viscose, a peças assim, né, mais diferenciadas. Olha que peças chique. Essa aqui também está muito bonita. Olha isso, pessoal. Que coisa mais linda. Dá para ver a qualidade, né? Olha a qualidade dessa peça, gente. Que tecido maravilhoso. É uma peça muito chique, muito diferenciada. E tudo aqui na Corindon, como eu falei para vocês, se encaixam perfeitamente para quem tem boutique ou para quem tem um público mais diferenciado, né? Olha essa peça, que coisa mais chique, gente. Tem bojo também. Nossa, olha o cintinho. Que maravilhoso, está em alta. Dá para vocês verem os detalhes, um acabamento todo especial aqui no botão de madeira. Finaliza aqui embaixo também. Outro detalhe para contar para vocês é que as peças aqui na loja são forradas, gente. Olha a qualidade. É muito perfeito, não é mesmo? São peças assim encantadoras, gente. Eu sou apaixonada aqui na loja, né? Eu já contei isso para vocês. Tem opção de cores também do macaquinho que eu acabei de mostrar para vocês. Gente, Less está muito em alta, né? Veio com tudo e a Corindon já tem para vocês. Olha, tamanho PMG, tem duas opções de cores. Eu vou até pegar a outra aqui. Olha isso aqui, gente, que coisa mais chique, né? Nossa, eu estou apaixonada. E é aquele tipo de peça que é pra vida, né? Eu costumo dizer assim, tem peças coringa no guarda-roupa e esse tipo de peça é uma peça que você tem que investir, porque é uma peça, gente, que não sai de moda. Olha que chique, o acabamento impecável. Essa daqui já tá amarradinha aqui, mas é a mesma peça, tá? É só para vocês terem uma noção de como você pode fazer. Estão maravilhosas, não é mesmo? Aqui você encontra muitos conjuntinhos, gente. Olha esse conjunto.
Que chique, muito chique, né? Tamanho PMG também. Nossa, eu estou encantada com essa peça, pessoal. Maravilhosa. Um acabamento muito diferenciado, gente. Olha esse conjunto aqui. Nossa, que peça chique. Olha essa blusa. Não, o detalhe mais especial que eu achei é que os botões aqui da blusa, olha, todo em madeirinha, que é o mesmo botão que foi usado aqui na calça. A diferença mesmo é só tamanho. Olha a qualidade dessas peças. Todas as peças aqui da Corindon são muito pensadas, são muito caprichadas, né? Tudo assim, forradinho, uma costura e um acabamento impecável. É para um público mais exigente, né? E mesmo sendo para um público mais exigente, pessoal, o preço se torna excelente, porque tem peças de R$ 39,90 com preço máximo aqui na loja de R$ 144,90. Olha, se você curte conjuntinhos também com shortinhos assim, essas bermudinhas estão maravilhosas. Olha que peça incrível também. Você já joga só um acessóriozinho, acabou, né, gente? Vai em qualquer lugar, porque nós estamos falando de peças boas, né? De peças diferenciadas. Olha isso aqui, pessoal. É a mesma blusinha que eu mostrei para vocês lá na entrada. Olha que peça linda. Agora, né, pro verão, rosa vem com tudo. Esse rosa pink está maravilhoso e poá é algo que nunca sai de moda, né? Um clássico. Então está maravilhoso também. Gente, olha essas peças, que peça maravilhosa também. Olha essa calça. Que chique. Olha, não, detalhe, né, pessoal? Eu tô mostrando a calça. Olha o que eu trouxe aqui para vocês. Poli, quero conjunto com calça. Olha, aqui tem o cropped maravilhoso, uma peça muito diferenciada com a calça. Mas, Poli, gosto de saia. Tem também. Olha isso aqui. Fala sério, gente. Sinceramente, eu não sei qual eu gostei mais. Fico em dúvida. Acho que eu gostei dos dois. E todas as peças têm o mesmo acabamento, tá? Aproxima aqui, por favor, Leonardo. Todas as peças têm o mesmo acabamento com esse botão maravilhoso. Olha aqui, a calça já tem um acabamento muito chique também. E olha a blusa. Olha, a blusa se torna o conjunto ideal para a saia, né? Mas você pode colocar com a calça também, que fica maravilhoso. Gente, olha que diferenciada essas peças aqui. São peças muito chiques. Olha essa vermelha. Gente, eu estou apaixonada nessa vermelha. Eu vi o preto também, está maravilhoso. Olha de pertinho, que lindo os detalhes que finaliza aqui no finalzinho desse vestido, gente. Uma abertura, um tecido assim excelente, né? O legal aqui da Corindon, como eu disse pra vocês, é que é uma loja muito completa, tem de tudo, né? É uma moda boutique, mas que você encontra de tudo. Quando a gente fala boutique, dá aquela sensação, nossa, então é caríssimo. Não, gente. Na verdade, ela é atacadista. Então, daqui sai muito acessível. O que se torna caro é quando tá ali, né, no revendedor final. Mas para você comprar de quem fabrica, se torna muito mais barato, tá? Olha que peça linda. Um tecido muito diferenciado. Várias opções de cores, tamanho PMG. Olha que manguinha chique, né? As peças aqui estão, nossa, apaixonante. Olha isso aqui. Olha essas camisas, gente, que coisa mais maravilhosa. Olha isso aqui, para quem gosta de um estilo monocromático, eu sou apaixonada. Olha que elegante, que você pode fazer uma composição, né, tom sobre tom, que fica muito elegante, muito chique. Essa calça também está maravilhosa. As camisas aqui da Corindon, gente, são diferenciadas demais, desde o acabamento ao tecido, é tudo de primeira mesmo. Então, se você tem público mais exigente, se você tem boutique, essa loja vai se encaixar perfeitamente no seu perfil. Olha só, pessoal, que coisa mais linda! Nossa, olha isso aqui! Que chique, ó! Já sai daqui com o conjunto montadinho. Nossa, está muito incrível. Esses acabamentos nesses botõezinhos de madeira dá um charme todo especial na peça, não é mesmo? Lembrando, gente, que o tamanho aqui da loja é PM e G. Olha, eu separei essa peça, que é a mesma que eu acabei de mostrar para vocês. Ai, estou apaixonada. Tá muito linda essa peça, gente. Olha isso aqui, com essa calça que está super na moda. Já forma o seu conjuntinho aí.
Maravilhoso, não é mesmo? Gente, e lembrando, né, gente, que tem várias opções de cores. Camisa preta, olha essa camisa. Que peça chique também, um tecido super encorpado, né? Um acabamento muito diferenciado. É para um público bem exigente mesmo. E quando eu digo, eu reforço para vocês, quando eu digo que é para um público exigente, não quer dizer que é caro, tá, gente? Quer dizer que é uma loja que atende boutique. Quando eu falo boutique, ah, mas pode ser muito caro. Não, não é. Entrem em contato que vocês vão se surpreender, porque nós estamos falando de quem fabrica. E quando eu falo de quem fabrica, com certeza você vai estar pegando a peça com precinho mais acessível por isso, tá bom? Gente, eu estou assim apaixonadíssima nessa peça. Olha que coisa mais linda da vida, né? Esse aqui também está um luxo. É uma peça maravilhosa, né? Muito chique. Que é para você ganhar bastante dinheiro, tá? Porque aqui sai mais acessível o preço. Então você vai poder ganhar dinheiro aí na sua cidade, na sua loja, com os seus clientes. Como eu disse para vocês, aqui tem muitas peças incríveis. Aqui também tem muitas promoções, tá, gente? Aqui no final da Arara é tudo promoção. Olha que maravilha! Quando eu fiquei sabendo o preço, eu já falei, eu já quero separar um monte de coisa para mim, porque, gente, tá barato demais. Gente, olha isso aqui. Que coisa mais linda da vida. Quando eu fiquei sabendo o preço, eu falei, já quero. Já quero. Olha isso aqui também. Como eu falei para vocês, aqui no final da loja tem uma arara, tá? Aqui tem promoções. Essa daqui, gente, tá R$ 45. Acho que eu não podia falar o preço, né? Ah, mas eu já falei, gente. Só isso aqui eu acho que não vai ter problema, não. Gente, entrem em contato com a loja, vocês vão ficar encantadas com o preço. É preço imbatível para boutique, tá? Vocês vão ficar assim apaixonados mesmo. Como eu disse, aqui tem muitas coisas legais. Tem uma outra coisa aqui que eu também vou tirar para vocês. E para finalizar aqui com essas promoções para vocês, olha que lindo, gente. Peça de promoção com precinho surreal, tá maravilhoso, uma qualidade perfeita. Olha isso aqui. Que coisa mais chique, né? Olha essa também, gente. Que peça incrível. Eu vou fazer uma coisa aqui. Olha isso aqui para vocês terem uma noção, gente. Olha, já daria um conjuntinho, não é mesmo? Olha que coisa mais linda. E está de promoção. Então aproveitem, peça para as meninas também, para vocês verem o que tem de promoção na loja, porque está valendo muito a pena. Gente, olha esses bores de linho. Que chique essas peças. Estão maravilhosas. Eu vou até tirar aqui de dentro para mostrar para vocês. Olha eu fazendo uma baguncinha aqui na loja, gente, porque eu preciso mostrar isso aqui de perto para vocês, porque tá lindo demais. Isso aqui no corpo fica perfeito, gente. Olha a qualidade, o acabamento dessa peça. É maravilhoso. Tem opções de cores também, né, que é o mais legal. Gente, R$ 49,90 essa peça. Eu acho que eu tô falando preço e eu não posso falar, gente. Mas só duas coisas, né? Pra ser que o pessoal vai brigar comigo, né? É porque, gente, isso aqui com qualidade a gente sabe que tem um preço mais elevado, né? E aqui tá com preço muito bom. Então, por isso que eu quis falar esse valor aqui pra vocês. Então, você já sabe. Se você gostou, ó, capriche no like desse vídeo pra mim, para que eu traga mais vídeos como esse pra vocês. Se inscreva no canal se você não é inscrito por aqui. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Ah, gente, lembrando que o contato da Corindo vai estar em toda a extensão do vídeo, então entre em contato para vocês adquirirem as peças, tá bom? Obrigada e até!